Vamos para a nossa aula de História e Geografia. Na semana passada, vocês viram sobre a Lagoa do Peri, certo? Vimos algumas imagens, vocês trouxeram curiosidades, aprendemos um monte de coisa. Ao lado da Lagoa do Peri fica o Morro das Pedras. Vocês, muitos de vocês já foram lá e conhecem a vista, né? Uma vista maravilhosa da região. Daquele local, a gente consegue ver outros bairros, por isso que a prof trouxe para vocês, para a gente trabalhar um pouquinho, porque são pontos turísticos do sul da ilha, tá? Então, nós faremos uma aula de campo lá no morro, até para a gente estar vendo parte da Lagoa do Peri e alguns bairros que aparecem lá, né? Então, vou mostrar algumas imagens aqui para vocês. Essa aqui é a casa de retiro chamada Vila Fátima. Ela foi construída em 1960. Inclusive nessa construção, ó, ela é toda de pedra, né? A gente não consegue ver lá atrás. Vou mostrar uma imagem aérea aqui para vocês, ó. Lá atrás é bem grande. A gente não tem acesso lá. A gente só fica aqui na ponta, né? Para olhar os bairros e o mar. A gente fica aqui para olhar a paisagem. Lá dentro, tá vendo que estão cercada de árvores aqui, as montanhas, né, os morros. Aqui dentro, então, tem outros espaços, ó. Esses espaços são usados para fazerem retiro. Às vezes as pessoas vão lá, ficam um fim de semana, uma semana, meditando, fazendo meditação, né, refletindo, fazendo cursos, né? Então é um espaço que é alugado para esses fins, tá? Eu quero que vocês observem bem o desenho da estrutura dessa casa Vila de Fátima, porque depois vocês vão ter que fazer o desenho, certo? Ó, vocês vão ver. E ali de cima daquele mirante, a gente consegue ver vários bairros. Então, tem uma parte que a gente consegue ver o Campeche olhando lá do mirante, outra parte é a Armação. Um pouquinho do Pântano do Sul. E logo também a gente vê uma parte da Lagoa do Peri, ó. Lembram que a professora falou para vocês que a lagoa tem uma forma de coração? Olha só aqui, ó. Um pedacinho dela como forma um coração. Depois lá dentro ela é mais arredondada. Ela continua aqui um pouco redonda. Ela não tem a ponta do coração embaixo. Mas olha que bonito que é. A gente não consegue ver lá de cima, né? Mas essa aqui é uma visão de vista por um drone, que aliás, eu vou mostrar para vocês aqui. Ó, a professor essas imagens aqui mostradas de cima por um drone, alguém que fez, né, para fins de divulgar o espaço, né? Então, aqui a praia lá embaixo do Morro das Pedras, que a gente consegue ver um pedacinho da estrutura. Essa região toda aqui de Restinga, que fica em frente ao mar, né? Olha aqui, ó, Restinga, que é do que nós falamos, que protege o mar de não invadir, não ir para o espaço, né? Para dentro, certo? Aqui a parte que foi protegida porque caiu com as ondas. Com a maré, né? Prainha. Ali, a praia lá embaixo. Aqui é o formato do coração da Lagoa do Peri. Aqui é a casa de retiro Vila de Fátima, né? Que toda protegida, cercada de verde, que tem muitos animais silvestres. A rodovia que passa ali embaixo. Aqui é a Lagoa do Peri cercada de morros, como a gente já viu, né? É um local bem legal para a gente visitar, relaxa, tranquiliza, né? Vendo essas imagens. Então, Morro das Pedras, toda a Vila de Fátima foi construída com pedras, e as pedras foram tiradas aqui dessa região. Foram tiradas, cortadas, talhadas, todas em quadradinhos para poder construir a Vila de Fátima, né? É tudo isso aqui, construção é feita de pedras, ó, vocês podem ver aqui na frente. Tá? Foram pedras tiradas da região e cortadas. Inclusive, na época da construção, até crianças trabalhavam, tinham bastante, muitos trabalhadores. Lá em 1960, não tinha-se muita preocupação
com as crianças, se elas estavam bem ou não, se trabalhavam. Então, todo mundo ia ajudar a família nessa época, né? Se encontrasse um trabalho, as crianças trabalhavam também, ganhavam um troquinho para ajudar a família. Aqui, a região da Kazan, que recolhe a água aqui da Lagoa do Peri, passa por um tratamento e chega nas nossas casas, certo? Então, lá atrás, a Ilha do Campeche. Opa, essa parte aqui não precisava passar. Lá atrás fica a Ilha do Campeche. Então, de cima do morro, a gente consegue ver vários bairros, tá? E a pesquisa de vocês essa semana é sobre o Morro das Pedras. Então, vamos pesquisar uma curiosidade sobre o Morro das Pedras, para a gente poder conversar na nossa aula. Pode ser alguma coisa histórica ou sobre a Casa Vila de Fátima, quem fez, por que fez, para que serve, certo? A gente, durante as aulas de canto que a professora costuma levar os alunos lá, a gente vai observando os bairros que aparecem lá de cima, também um pedaço do Campeche, a estação de tratamento da Kazan, que logo fica ao lado, né? Então, atividade de história e geografia para essa semana, pesquisar uma curiosidade sobre o Morro das Pedras. E aí, durante a nossa aula de quinta-feira, a gente vai conversar sobre isso, tá certo? Se vocês quiserem ver mais imagens, vocês poderão acessar, pesquisem. Lembre que a professora falou na semana passada que as imagens, quando vocês vão pesquisar e olham as imagens assim, ficam vendo, é como se nós estivéssemos fazendo as aulas de campo. Então é importante, a gente não pode estar lá, mas a gente tem um instrumento bem legal, um jeito bem legal de ver, que é a pesquisa, né? Então tem vídeos mostrando vários espaços. Procurem assistir e até procurem outros para vocês estarem olhando e observando. Tá bom? Porque geralmente no dia a dia, quando a gente passa por ali, a gente só passa e não olha. Quando a gente assiste ou lê um pouco mais a respeito, a gente traz conhecimento, a gente aprende um pouco mais, e isso faz a gente querer preservar, querer mostrar o quanto que é bonito, curte de um outro jeito. Quando você conhece a história, quando você observa com um olhar mais cuidadoso, você acaba gostando mais, você se sente melhor, porque você tem um conhecimento sobre todo aquele espaço, tá? Por isso que às vezes as pessoas só passam, não olham, não dão importância. À medida que você tem um conhecimento daquele local, daquele espaço, seja onde for, né? Mesmo Lagoa da Chica, Lagoa Pequena, Ribeirão, qualquer lugar que vocês forem, procurem ter um pouquinho de conhecer um pouco mais sobre a região, para poder curtir um pouco mais, né? Olha essa vista que linda. Essa vista aqui é exatamente o que a gente consegue ver lá de cima do morro, né? Então, a Armação, logo atrás o Pantano do Sul e outros bairros próximos ali à Lagoa do Peri, o Sertãozinho, que também fica na Lagoa do Peri, toda aquela região, tá certo? Então, assistam os vídeos, pesquisem, olhem outros vídeos que falam sobre o assunto. Tem muito vídeo que é sobre turismo mesmo, para divulgar a cidade, né? Então, assistam para ter um pouquinho mais de conhecimento sobre isso, tá? Vamos aprender. Moramos no sul da ilha. O que que temos no sul da ilha? O que que tem de legal aqui que eu não sei? Tem um monte de coisa. A gente só tá vendo uma partezinha dele. Se a gente for realmente buscar outras informações, a gente vai ver um monte de coisa que nem fazia ideia. Tá bom? Segundo ano, então, assistam o vídeo aula. Pesquise uma curiosidade e aí, durante a aula de história, nós faremos as atividades juntos. Daí vamos conversar e ver o que vocês, ver se você fez. Depois da sua pesquisa, você precisa desenhar. Ou escolhe a Casa Vila de Fátima para fazer o desenho, que é o que identifica o Morro das Pedras, né? Aquele local é o ponto principal. Ou faça um desenho tendo uma vista aérea lá, mostrando o oceano, um pedaço do Pantano do Sul, aquelas montanhas que ficam lá mais no fundo, né? Mostrando a Armação, o Pantano do Sul, tá bom? Então precisa fazer um desenho logo depois da sua curiosidade, da sua pesquisa.
Eu vi que algumas pessoas na semana passada mandaram sobre a Lagoa da Chico, a Lagoa Pequena, escreveram uma frase só de curiosidade. Gente, escrevam um pouquinho mais, tá bom? Procurem fazer um pouco mais nas suas coisas. Não fiquem satisfeitos só em escrever, ah, já tá bom isso aqui. A lagoa foi só tombada por patrimônio paisagístico natural de Florianópolis. O que mais que fala? Então, a prof quer que vocês vão um pouco mais a fundo na sua pesquisa. Não vão encher uma página, falar coisas que a gente não entende, mas com certeza vocês vão conseguir informações que vocês conhecem um pouco. Vão entender o que que está falando e vão conseguir escrever do jeitinho de vocês. Tá bom? Procurem não mandar só uma frase para a professora. Ok? Então tá, conto com vocês, sei que vocês conseguem e juntos conseguimos ainda mais. Beijos.